você são fita! Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Rio de Lucas. E eu sou o Felipe Gonçalves e estamos de volta! É, 2017 aqui estamos juntos para essa caminhada. Rumo ao quê? Rumo ao Sessão Fita, gente. As brincadeiras. Isso aí. E tudo de bom que vai acontecer esse ano. Ó, o mestre disse. Sessão Fita tem umas novidades para vocês. É, uma delas é você, né, 2017. Você espera aparecer mais nos vídeos de 2017? Claro que sim, vamos, né? Ver, vamos, né, subir esse canal aí, gente. É isso aí. Hoje estamos com o quê? Qual o nome da brincadeira? O nome da brincadeira é Quem Sou Eu. Quem sou eu? E como funciona, Nelly? Você sabe como funciona? Então, a brincadeira funciona dessa seguinte forma. Você coloca o nome na testa da pessoa, a pessoa tem que adivinhar quem você é. É. Aí vai adivinhando, né? E vai chegando isso, no ponto de até a pessoa descobrir quem ela é. Vamos ver que vai ser mais rápido, né? É, vamos ver que vai ser vai mais rápido. Vai ter os nomes aqui, né? Eu ter que adivinhar quem vai ser o nome que tá na testa dele. Só que aí, só pode responder sim ou não. Você pergunta assim. Isso. Esse personagem tem cabelo? Você pode responder sim ou não. Pode responder talvez, só sim ou não, entendeu? Isso. Entendeu, pessoal? Então vamos lá. Rodada número 1. Vai, fecha o olho. Mostra pro pessoal, né? Quem é? Mostra pra eles o nome. Mostrou? Põe na minha testa. Pode ir? Pode. Eu sou homem. Isso. Isso. Sim. Eu sou de algum personagem de algum jogo? Não. Eu sou cantor? É. Eu sou brasileiro? Sim. Sou cantor brasileiro? Eu tenho mais de 30 anos? Sim. Mais de 30 anos, sou homem, brasileiro, cantor. Tem cabelo loiro? Não. Eu canto música pop? Também não. Eu também sou ator? Não. Isso, tá difícil. Homem? Não sou ator. Já cantei música evangélica? Também não. Eu faço alguma coisa além de cantar? Sim. Mesmo que eu fizesse, né? Tá difícil? Não, tá cantando. Eu conheço? Conhece. Ele canta pagode? Não, pagode não. Gospel? Também não. Pop não? Sertanejo? Também não. Funk? Nem funk. Caramba, ele canta o quê? Rock? Não, nem rock. Caramba! Adivinha. Nossa. Sou cabeludo? Também não. Sou careca? Mais ou menos. Tudo raspado ou tem umas partes que tem cabelinho ainda? É. É sim ou não? É sim ou não, mas ele tem uns cabelinhos sim. Ele não canta pop, nem funk. Nem sertanejo. O que ele canta? Forró? Não. Ele não é ator. Ele canta, mas não é esse tipo de gênero. Ele não é ator. É. Ele não é ator, ele é cantor, dançarino. Dançarino. Digo que ele dança sim. Ele apresenta algum programa? Apresenta. Na Record? Não. Na Globo? Não. Na SBT? Sim. Ah, tem uns aqui. Eu falo uma... Ai, tá quase lá, hein? Silvio Santos? Isso! Aê! É a resposta! Deixa eu ver. Caramba, demorou, mas acertei. Silvio Santos. Legal. Agora, a rodada 1 ainda. Vai, fecha o olho. Aí, pessoal. Isso aqui, ó. Entenderam? Aí, pode começar. É homem? Não. É mulher? Sim. É morena? Sim. Fica no peito. Ela tem olho castanho claro? Acho que sim. Um pouco mais escuro, talvez. Ela usa uma coroa? Não. Ela tem trança? Não. O cabelo dela é solto? Sim, às vezes. Às vezes? É, o cabelo dela é solto? Ela é cantora? Não. Ela é alguma atleta? Não. Ela é alguma personagem? Não. Nossa, ela é morena, tem cabelo solto de vez em quando, tem olhos castanhos. Ah, é, por aí. Ela canta algum funk? Não, jeito nenhum. Ela apresenta algum programa? Não. É alguma atriz? Não. Nossa, ela é morena. Pode ser qualquer pessoa que você conhece. Por aqui também, né? Você tá falando? É, pode ser qualquer. Ela é morena, tem cabelo preto, olhos castanho. Ela gosta de animar as pessoas? O que eu me lembro, não. Não, tipo, fazendo brincadeira, mas falando sim. Dando uma palavra boa, assim, conversando, sim. É de Ferraz? Já foi de Ferraz. Ela tem um filho?
Não. Deixa eu ver, ela não tem filho. Ela já foi de Ferraz. Ela tem cabelo até aqui, né? Ou de vez em quando. É, não, é faz bem sim, ela corta. Eu já cheguei a ver ela? Sim. Eu já cheguei a ver? E ela já foi de Ferraz, mas não é mais de Ferraz. Ela estudou com nós? Estudou com a gente? Estudou. É... ela já foi da nossa sala? Sim! Até que ela desapareceu assim do nada e aconteceu muitas coisas e deixou a nós todo mundo preocupado. Já sabe quem é, até vai te dar a câmera aqui. Érica? Acertou. Tira aí pra você ver. Érica! Érica. Foi isso aí. Agora rodada número 2. Vale ali. Sou eu. Põe aí. Vai, mostra aí. Mostra bem pertinho. Ó, pertinho assim, depois vem de longe. Agora vai lá testinha. É, sou mulher? Não. Sou cantor? Não. Sou de um personagem de videogame? Também não. Sou cantor? Não. Sou ator? Também não. Então é conhecido meu? Também não é conhecido. Caramba. Não, na verdade você conhece, já, mas não é por aqui. Não é por aqui, tipo, que a gente já viu. Por onde a gente mora, assim, né, por aqui? Eu já vi pessoalmente? Não. É um animal? Não, também não é animal. É um ser humano homem. Ser humano homem? Ele é cabeludo? Antes ele era. Já estudou com nós? Não. Ele é cantor? Não é cantor. Nem ator? Nem ator. Nem atleta? Atleta ele é. Joga futebol? Joga futebol. Ele tem um dente pra frente, assim? Tem. Igualzinho. Já foi... Igualzinho. Caramba, ele já foi homem? Não, ele é homem. É, ele é homem. Ele já foi cabeludo, né? Já. Ele não é mais cabeludo? É, ele não é mais cabeludo. Ele já jogou na seleção brasileira? Já. O nome dele começa com R? Isso, começa com R. Tem dois, ele foi cabeludo. Bem pucinho. Termina com Inho o nome dele? Oi? Termina com Inho o nome dele. Isso. É o Ronaldinho? É, mais ou menos. Tu é o Ronaldinho? Não, mais ou menos. Como assim mais ou menos? Como pode ser mais ou menos? Porque tem dois específicos nomes. Tem dois específicos. Ronaldinho Gaúcho? Não. Ronaldinho Fenômeno? Isso, é esse? Ronaldinho Fenômeno. Ronaldo. Ronaldo Fenômeno. Acertou. Legal de ver se tá gravando ainda. Ainda tá aguentando. Só de você ter falado Ronaldinho Fenômeno já acertou. Vai, deixa eu ver. Não. Nossa, quase que eu vejo. Não, não posso ver. Vai. Fecha o olho aí, deixa eu ver uma pessoa aqui, ó. Pessoal, esse daqui, ó. Tcharam. Pronto. Vai perguntar. É homem? Sim. É cabeludo? É, tem cabelo. Tem cabelo? Tem cabelo. Ele canta, é conhecido daqui da gente? Não. Ele é cantor? Não. Jogador? Não. Ele é algum personagem de videogame? Pode ser que sim, sim. Pode ser que sim ou é sim? É, porque também ele é. Além de ser o que ele é, ele também é personagem de videogame. Ele é careca? Não. Ah não, você já falou, ele tem cabelo. Tem cabelo, mas nem é muito, nem muito pouco. Ele é jogador de luta? É, ele luta, sim. Ele é moreno, branco? É, branco assim. Normal. Assim. Ele é branco assim, normal. Ele usa uma roupa azul? É, também tem as roupas dele. É, ele congela? Não. Nossa, ele é personagem de videogame, tem pouco cabelo e usa roupa azul. Não é um pouco cabelo, assim, não é nem pouco nem muito, é médio o cabelo dele. Ele é jogador de luta? Isso, ele luta. Ele dá algum fatality? É, não muito, né? Não é muito da área do jogo dele, né? O jogo dele não tem muito fatality. É, ele é um super-herói? Sim. Ele é um super-herói e usa uma capa vermelha atrás? Não. Ele é azul, não usa uma capa vermelha. Não, não que ele é azul. Alguns detalhes da roupa dele é azul. É azul. Alguns detalhes básicos. Alguns detalhes básicos. Ele tem raio vermelho no olho? Não. Deixa eu ver, deixa eu lembrar. Ele usa óculos? Ah, pode ser às vezes, né, pra sair assim. Pode usar alguma coisa no óculos, mas óculos escuro. Mas não que ele usa sempre. É, ele usa óculos? Não, mas nem sempre. Só com o estilo dele, assim, combina com o estilo dele. Assim, de... Mas esse personagem que ele tem cabelo arrepiadão? É meio arrepiado, assim, mais ou menos, depende da situação. Ele faz algumas palhaçadas ou não? Não, ele é sério. Ele é sério? Ele usa óculos, não. Usa algumas coisas azuis. É, não usa sempre o óculos, só às vezes. Mas o Maria não usa óculos muitas vezes. Ele estica? Não. Ele é elástico? Não. É, ele voa? Não. Ele também não voa? Não voa. Nossa, que super-herói é esse? Peraí, ele não voa. Ele tem pouco cabelo. É mais, a roupa dele é mais ou menos azul. Ele é algum lutador de rua? Não.
peraí, deixa eu lembrar, não é lutador de rua, ele é personagem da vida real e de game? Isso, tem até filme dele aí, mas ele também tá... Ele solta teia? Não. Ele não solta teia que faz assim? Não faz assim. Teia. Nossa, mas como assim? A roupa dele é azul, não solta teia. Mas ele usa tipo um escudo. Não, é, tem um escudo, mas não é um escudo que ele usa. O corpo dele já tem a parte de escudo. O corpo dele já tem uma parte de escudo? É. Ele não usa escudo aqui no braço. Não, escudo... É escudo do corpo. Mas ele não usa um escudo. É tipo o corpo dele mesmo, que sai do corpo dele. Que sai, ele é tipo, sai do corpo dele. É. Nossa, o escudo sai do corpo do personagem, né? É, tipo meio que sai, não sei também. Ele também se protege, né, com isso. Ele usa alguma roupa? Roupa aqui? Ou ele usa. Só usa... Uma roupa assim, tipo uniforme. Tipo um uniforme. É. Ele é um personagem do 4? Já passou no 4, no SBT. Mas ele é um personagem, tipo assim, for. Personagem que ele usa a roupa do 4. Ou não? Não, do 4 não. Já passou no SBT o desenho dele. Mas não que ele é Cruz Fantástico, não. Nossa, que personagem é esse? Ele solta... O corpo dele é todo um escudo. Pode ser que sim. É todo um escudo, da cabeça aos pés. Isso. Principalmente os ossos. Principalmente os ossos? É. Ele faz assim... Sim. Ele solta, ele faz aquele negócio assim, ó, tipo aquela garra, assim, isso. A pessoa mata a pessoa, faz assim, ó, é. Né? E tipo, mata a pessoa na hora. É. Né? Ah, então ele foi o personagem de um filme, ele é da vida real, ele tem aquele negócio assim na cara? Assim? É. Como todo personagem felino tem, né? Como ele é um personagem felino também. É, pode dizer que sim. É, ele não voa, ele é um personagem felino. É, ele usa... É, parte da roupa dele é azul e amarelo. Isso. Wolverine? Acertou, olha aí. Ah, acertou. Vamos ver. Wolverine. Foi fácil? Mais ou menos, né? Mas... Agora vamos lá, rodada 3. Como é que pegar ele? Fecha o zóio. Fecha o zóio. Mostra pro pessoal? Peraí. Peraí, gente, deixa eu tirar da testa do amigo. Nossa, aqui. Deixa eu olhar. Mas eu vou pôr também na descrição. Já? Já. Pronto. Não! Aí, põe mais pra cima aqui, ó. É que tava com medo do meu olho. Pronto. É, sou homem? Sim. Sou cantor? Não. Sou ator? Também não. Sou jogador? Não. Sou de algum filme? Também não. Sou um personagem de videogame? Também não. Eu conheço? Conheço. Eu já vi? Já viu. Pessoalmente? Pessoalmente. É você? Não. Tipo, eu já estudei com ele? Eu acho que não. Eu já gravei vídeo com ele? Já. Já gravei vídeo com ele. Não é você? Não. Ele tem a voz assim... Oh! É, digamos que ele tem aquela voz, né? Sabe? Ele fala bem baixinho também, apesar. Ele usa óculos? Usa. Tem a barbinha? Nossa, e é uma barbinha perfeita, hein? Eu queria ter uma barba igual. Já sei, é o Kelvin. Calvin Redan. Essa foi fácil, Kelvin. Legal, agora já. Você fez da Erika, já aproveitei e já fiz do Kelvin. Isso aí, fecha o olho. Ai, eu não vi. Só isso aqui, ó. Já. É mulher? Não. Nossa, já começou já falando que é mulher. É homem? Sim. É conhecido? Como assim conhecido? Conhecido, tipo, se eu conheço, já me comuniquei com ele. Não. É. Algum personagem? Sim. De videogame? Também. Ele foi da vida real ou ele é só um personagem criado por games mesmo? Não, ele também tem personagem. Mas ele não é real, sim. Mas ele fez algum filme? Tem filme dele, mas não de carne e osso. Não, ele não é carne e osso? É só de desenho. Ele é só de desenho. É um super-herói? Não. Ele não é um super-herói? É um animal? Não. É. Ele não é um personagem de carne e osso, mas ele é um desenho de humano. Sim. Ele é herói, será? Pode ser que sim, mas ele não é super-herói, tipo, igual o Batman, Superman, não. Ele é criança? Já foi criança. Já foi criança? Já. Atualmente ele não é, já cresceu. Já cresceu, é... Ele é... Ele estuda, faz alguma coisa? Sim, estuda, é bastante estudioso. Ele é bastante estudioso? Ele solta alguma magia? É, um poder ele solta. Ele não usa varinha? Não. Ele solta um poder... Ele é muito estudioso. Nossa, esse aí foi muito estudioso. Ele salva o mundo? Sim, já salvou o mundo. Ele é estudioso, salva o mundo. Ele usa alguma roupa de herói? Já usou uma roupa, de capa vermelha ainda. De capa vermelha, ele não voa? Voa. Ele voa? Isso, mas ele nem, é só uma vez ou outra que usa essa capa aí. Não é sempre. Não é sempre que ele usa a capa. A roupa dele é azul? Sim, tem uns detalhes que são azul. Tem uns detalhes que são azul. É, mas ele já usou várias roupas, né? Uma das roupas tem detalhe azul. Várias roupas tem detalhe azul. É.
Ele usa alguma arma, algum acessório? Nenhuma arma, só. Só o corpo. Só o corpo. Ele se transforma, ou ele é humano, mas se transforma em alguma coisa. Já se transforma. Principalmente os cabelos. Ele faz Kami? Acho que ele já fez Kami. Ele já fez Kami? Já. Ele faz Kami? Ele tem algum filho, sei lá? Não. Sim, tem. Tem uma filha. Ele tem uma filha. Ele tem cabelo? Tem. Nossa, tem filha, mas tem cabelo. Ele já não teve cabelo antes? Sempre teve cabelo. Ele sempre teve cabelo. Tem o cabelo parecido com o pai dele. Mas ele só tem uma filha? Só. Só uma filha pequena? É, pequena. É, ele usa óculos, tem uma filha pequena. Ele se transforma em Super Saiyajin? Ele é algum parente de uma pessoa chamada... Goku? Sim. Ele tem mais um irmão. Correto. Será que é o Gohan? Confira você mesmo. Ah, Gohan! Aê! Agora, rodada 4! Vai, Lili, pega aí. Mostrando aqui a descrição. E agora na testinha. É essa mulher? Não. Sou o personagem de algum jogo? Ele é personagem de um jogo e também de desenho. Desenho animado? Isso. É homem desenho animado? Não, ele não é homem. É mulher? Nem mulher. É um animal? Isso, é um animal. É um cachorro? Não. Tem poderes? É, tem desenhos animados que ele tem poderes e tem desenhos animados que ele é normal. E não é um cachorro? Não é cachorro. Sou um dinossauro? Não. Eu sou um ET? Também não. Olha isso, olha isso. Já passou no SBT? Ele já passou no SBT e na Globo. Cara, nos dois? Nos dois. Ele fala? Fala. Ele tem amigos que falam que tem poder igual a ele? Não. Mas ele tem amigos, mas que não tem poderes igual a ele. É... Ele é grande? Não. Pequenininho? Ele é médio. Ele é marrom? Não. Cinza? Não. Vermelho? Também não. Ele é cor da pele? Esse cor de pele? Cor branco? É branco ou marrom? Ele é branco. Ele não é humano? Ele não é humano, ele é um animal. Ele tem um relógio? Com 10 transformações? É, tem desenhos que ele usa relógio, de alguns episódios aí. Mas ele tem 10 que se transforma em ET? Não, ele não é esse 10. Não é 10? Cara, ele tem relógio. Não é o Faustão. Não, não é o Faustão. Caramba, ele tem relógio. Ele é um desenho animado, ele, de vez em quando ele passava no... Mas, na verdade, na maioria agora, né, é só no SBT. No SBT? O animal? Só no SBT. É, ele tem solta poder? Não, ele não solta poder. Ele voa? Não, ele não voa. Ele tem um poder? É, tem alguns episódios que digamos que ele tem poder. Mas o normal dele é não ter poder. É não ter poder. É tipo, sabe quando o personagem tá sonhando, que é um super-herói, entendeu? É tipo assim. Ele sonha bastante? É, ele sonha bastante também. Ele é cientista, ele é inteligente? Ele tem um parente animal que ele é cientista. Parente animal? Que é da mesma espécie dele. Mas que você não conhece esse desenho? Mas conhece? Claro que conhece. É na época de pequeno ou ele é mais novo? Ele é na nossa época desde pequeno. Ele é um personagem bem legal. Tem camisa dele, tipo camisa assim dele? Já foram feitos? Já viu alguém usar essa camisa? Tem jogo, já tinha jogo dele de Play 1, de Play 2. Ele pula? Ele tem um amigo dele que fica rodando? É, digamos que ele tem um amigo dele que é marrom e fica rodando. Marrom fica rodando? Que é o Taz? Isso. Ele é coelho? Não. Ele é pato? Isso, ele é pato. Ele é pato. Tem uma voz bem rouquinha? Tem uma voz bem rouquinha. Só que, na verdade, o Taz, ele é da Warner. Mas digamos que dá pra chegar nesse ponto só de... Ele conhece algum rato? Ou ele conhece um rato ou conhece um coelho? Ele conhece um rato. O rato? É. O rato preto? Com as orelhas grandes? Isso, com as orelhas bem grandona. Pato Donald? Acertou. Nossa, isso aqui foi difícil, hein? Nossa. Agora é minha vez. Vai. Fecha o olho. Deixa eu mostrar pro pessoal aqui. Tcharam. Pronto. É mulher? Sim. É branca? Sim. Tem um olho azul? Não. Preto? Não sei direito, mas acho que é. Tá aí, ela preto. É loira? Sim. Ela é loira? Eu conheço? Não pessoalmente. Não pessoalmente, mas ela é algum personagem de jogo? Não. Nossa, é loira, mas eu não conheço. Como assim? Não, você conhece pessoalmente. Você nunca viu ela assim, ao vivo. Tipo, ao vivo. Tipo, gosta de saber agora. Ela é de Ferraz? Não. De Poá? Não. De Suzano? Não. De Itaquera? Não. Aricanduva? Não é de São Paulo. Ela é da escola? Não. Também não é da escola? Não é da escola. Ela é loira? Ela é loira, mas eu conheço. Conhece. Ela não estudou com nós. Não. Eu nunca conversei assim com ela pessoalmente, me comuniquei. Nunca. Mas como assim eu vi essa mulher, hein? Faz pergunta. Eu vi ela aqui na sua casa? É, às vezes. Já viu ela. Acho que sim, acho que sim. Ela é amiga? Não. Não, ela é amiga de alguém, mas não nossa. Caramba, ela é loira.
Será que eu sei o nome dessa pessoa? Sim. Com certeza você sabe. Mas ela é loira ou ela tem cabelo preto? É, eu sempre vi ela loira, Sempre vi ela loira, mas só que ela mudou pra preto. Não, sempre é loira. Ela sempre é loira. Ela é algum parente? Não é parente, ninguém é de mais dois. Ela é sua amiga? Não. Prima, sei lá. Não, não é da família nem nada. Nossa, mas ela é loira, eu já vi, mas... mas foi aqui na sua casa mesmo. É, através de um parente meu, você viu ela. Conheceu ela, não sei. Através de um parente seu, eu conheci ela. Não sei se conheceu, você já conhecia antes. Ela tem um olho verde? Eu acredito que não, não tenho certeza. Que eu não parei muito, não foco nos olhos. Mas acho que não muda muito por os olhos. Ela mora em algum sítio? Talvez sim, pelo dinheiro que ela tem. Pode ser que sim, em vários sítios. Mas sítio que tem piscina? Pode ter piscina, ele pronto, navio. Tudo pode comprar. Nossa. Ela já participou da sessão ou não? Nunca participou. Dela. Nunca, mas você já citou o nome dela na sessão fita. Eu já citei o nome dela na sessão fita? Já. Com a letra L? Não. Nossa, o nome dela na sessão fita. Foi por um caminho totalmente diferente. Se fosse por outro caminho, você teria fácil, fácil. Meus amigos, você pegou, você não tá matando. Peraí. Eu cheguei a falar o nome dela na sessão fita. Já. Até pelo outro integrante do grupo, você já falou. Outro integrante do grupo? É, tipo, do eu, você, o Kel e o Ju. Ela já fez parte do nosso grupo também, não, né? Nunca. Eu já falei sobre ela no grupo? Já. Um dia muito importante você falou sobre ela. No canal aqui. E do grupo também. Caramba, é linda. Não começa com a letra G. É, parece não, né, com G. É perto da letra G. Com J? Aham. Uhum. Jotinha. Acho que é Jota. Jota. Loira. Você já falou nela. E não é de São Paulo. Ela não mora em São Paulo? Não. Talvez pode ter uma casa dela em São Paulo, mas ela não nasceu em São Paulo. Lá pra cima ela nasceu. Ela tem a mesma idade que a gente? Não. Um pouco mais velha. Um pouco mais velha? Nossa. Já falou dela com a sessão fita, Lili. Você gosta dela? Mas, tipo assim, eu gosto dela emocionalmente? Pô, não sei. Eu sei que você gosta dela. Eu vejo ficar vendo ela, pensando nela. Quem é? Caramba, começa com a letra J. Termina com A. Começa com a letra A. J. Não, começa com J, a última letra do nome dela é A. Nossa, ela é loira. Já falei dela no canal. Cara, eu já falei no canal, falei do canal, acho que até na escola. Mas era pequeno, não lembro, acho que sim. Tem até coisas dela, você tem? Coisas dela? Ela é uma personagem de videogame? Videogame não. Mas ela é conhecida. Ela não dava aula nem nada. Não. Mas por que a gente conhece ela? Bastante gente conhece ela. Mas é só da sua família ou por fora? Fora da minha família conhece ela. Fora da sua também. Mas todo mundo da sua família conhece ela. Todo mundo. Conhece ela. Então já veio pra cá? Pra Ferraz, não sei. Só fala já veio. Ferraz, não tenho certeza. Mas é porque, tipo assim, se eu conheci ela através da sua família, ela nunca veio pra cá, então? Não. Mas talvez você veja alguma coisa dela. Assim, talvez uma fotinho, um vídeo. Não sei. Nossa. Você já sentiu alguém? Ela é brasileira? Com certeza. Ela é brasileira. É loira. Ela já deu pra alguém um presente dela. Pra alguém. Ela é uma cantora, então. Sim. Ela é uma cantora loira. Roda que nem uma doidona. Sim! E faz aquele grito com vestido curto e muito salto. Isso. Começa com J e termina com A. Calypso Joel! Aê! Demorou, mas foi. Confere aí. Agora é a última, rodada extra. Trim! Vai. Sou mulher? Não. Eu sou homem? Não. Sou animal? Sim. Sou de algum videogame? Não, mas a gente pode criar como estimação dentro de casa. Ele tem rabo grande? Tem um rabo bem grande. Ele é fofinho, tem bastante pelo? Ele é fofinho, tem bastante pelo. Ele gosta de comer um outro animal menorzinho? Oi? Gosta de comer outro animal menorzinho. Ele come um animal bem menor. Ele até protege. A gente, né? Ele nos protege sempre das pragas que fica dentro de casa. Ele gosta de ração? Gosta de ração. Pouco? Bastante. Ele gosta de carne ou gosta de peixe? Ele come muita ração baseada em proteínas do peixe. Ele prefere carne ou prefere peixe e passarinho? Peixe e passarinho. Ele prefere peixe e passarinho? Não prefere carne? É gato? Acertou. Ah, miserável. Gato, gatoso. Agora o último aqui, fecha o olho e vai. Pode começar. É mulher? Não. É homem? Pode ser que sim. É gênero masculino. Ele é homem ou ele é animal? Gênero masculino. É, meio animal. Homem, meio animal? É. Ele é desenho? Sim. Ele teve na real? Não. Teve algum filme dele? Não. É só desenho? É, não, não desenho animado. É um... Ele é um animal meio homem? É.
Billy Bobby Woman, e ele não tem desenho dele, é só... Ele é só o jogo? É. Ele é de algum jogo de animal? É, tem uns animais no jogo dele. Ele é meio animal. Ele é um humano que se transforma em animal ou ele é só um humano animal? É, um meio humano animal. Meio humano animal. Sempre, ele é isso. É jogo de luta? Não. Não é jogo de luta? É aventura. De aventura. Ele usa uma calça azul? Isso. Meio shorts assim. Meio shorts. Ele gira nas pessoas? Gira. Ele faz aquele big jump que ele pula duas vezes mais alto, gira três vezes mais duplo. É, exatamente. Ele dá aquela risadinha quando ele vai pular em cima de alguém? Ele pisca assim, dá umas piscadinhas. Dá umas piscadinhas. O banheiro dele, conta de ele. Ele tem uma irmã de cabelo loiro? Sim. E aquele maldito cara cabeçudo, amarelo, é o Crash Bandicoot. Não sei. Vem. Crash! Aê! Então é isso, pessoal. Esse foi o vídeo aqui. Quem sou eu? Muito longo. Espero que vocês tenham curtido. Quer dar um recado especial? Então, pessoal, esse foi o nosso primeiro vídeo de 2017. Juntos de novo. E que venha mais novas atrações. Então é isso, espero que tenham gostado. Então até o próximo vídeo. Valeu!